Boa noite a todas as companheiras aqui da mesa. Queria agradecer o Paulo pelo convite. Paulo? Paulo da Marcelo? Paulo, né? Dele. Queria agradecer o Paulo pelo convite, agradecer as meninas aqui. Dizer que... cumprimentar aqui meu companheiro que vive o feminicídio 24 horas aqui nas costas dele, ouvidor da polícia. Esse é um tema que... a gente enfrenta na sociedade todos os dias e todas as horas. E eu sou assistente social, então eu trabalho muito na ponta com a pessoa, com a população que são vitimadas, estão lá, são tão vulneráveis que elas vivem o luto 24 horas, que nem já foi comentado aqui pelas companheiras. Se eu perdi um filho, se eu perdi um marido, se eu perdi um pai, se eu perdi a mãe... eu não tenho tempo de viver o meu luto, porque eu tenho que continuar lutando para poder investigar o que aconteceu com o meu ente querido. Então, a gente vive numa sociedade de que a mulher ela é vitimada de violência doméstica em todos os sentidos. Se você for ver a população de rua, por exemplo, aumentou um número assim enorme de moradores de rua, e tem uma grande parte que são mulheres que estão lá, que engravidam, que tem um filho lá, que às vezes aborta no meio da rua porque não tem um aborto legal no Brasil, um pouco que a gente tinha foi fechado. Então, acho que é um tema que a gente precisa sair da bolha, sair daqui, levar para fora daqui. Tentar ver com que a gente aproveita a oportunidade aí dos programas de governo para poder colocar em pauta no dia a dia, aproveitar o nosso espaço que a gente tem no governo federal para tentar levar o debate para lá e tentar adquirir mais recurso para que a gente consiga minimizar isso um dia no Brasil, porque, como a Fernanda disse, não é esse ano, nem daqui 2, 3 anos. Talvez seja para os nossos netos, para os nossos bisnetos, para conseguir zerar, porque eu acho que é um debate que a gente não vai zerar tão fácil. Nem do Brasil e nem do mundo, né? Porque não é só no Brasil que a gente vive isso, a gente vive no Brasil e vive no mundo. E é depois do Bolsonaro para cá, que a gente teve um retrocesso das políticas públicas voltadas para as mulheres, não só do Bolsonaro, do Tarcísio, do Ricardo Nunes, a gente, cada dia que passa, a gente tem muito mais dificuldade de lutar e de socorrer as companheiras, de ajudar. Porque a gente vê o jovem de 14, 15 anos sendo assassinado pela polícia e a gente não consegue sequer ajudar aquela mãe ou aquele pai a julgar aquele crime. Às vezes fica 10, 12 anos, 13 anos e não consegue julgar, não consegue achar o culpado. E aí vai cada dia que passa, você escuta, se você ligar o Datena, que é o retrato da sociedade, é o que mais se vê caso de feminicídio, de ex-marido, de ex-companheiro, de filho, de tudo. Então, acho que a gente está vivendo um momento que a gente precisa debater isso além de nós aqui, um debate tão importante e a gente não consegue mobilizar as pessoas para ouvirem, né? Para poder a gente reproduzir isso daqui para fora daqui. Acho que a gente precisa ter um esforço maior para a gente levar essa cartilha. Eu até estava falando para o Paulo, amanhã tem a plenária de mulheres com o Boulos e com a Marta. Eu quero que vocês me doem duas além da minha, porque eu vou fazer questão de entregar uma para cada um na mão lá. Dizer, olha, isso aqui é muito importante para o plano de governo, porque São Paulo é o maior município do Brasil e é onde a gente vive na pele o feminicídio 24 horas por dia. A gente vive com o nosso vizinho, vive na rua, vive em qualquer lugar. Então, depois, eu acho que a gente precisa levar isso daqui para poder debater fora daqui. E a gente viu aí agora, por último, o caso da assassina de Guarujá, e quantos foram assassinados lá. Eu lembro da último episódio da mãe, que ela tem 6 filhos e ela levou 6 tiros. Parece que foi encomendado um tiro para cada filho. Então, assim, estou muito emocionada com o convite. Vou ler isso daqui profundamente, vou tentar reproduzir e organizar palestras fora daqui para a gente discutir isso. Muito obrigada pelo convite. Acho que essa é a minha colaboração. Agradeço, Tânia.